No, I'm not even going for Vamos ver o copa mim. Ah, vamos ver o ano copa. Ninguém já viu vídeo. Quem viu vídeo que é o meu? É só vamos ver o time que abre. Ah, ah. Vamos copa. Quem não pode distinguir corna. Ok, ok. Ok, eu fui. Como que ele não pode ser? Quem é teu? Fui.